uma ordem mais próxima do advogado. É isso que a OAB Santos vem fazendo desde janeiro. Parceria com o SEBRAE e criação de núcleo de apoio à gestão de escritórios de advocacia. Cursos em parceria com a ESA, gratuitos para os advogados com até 3 anos de formato. Eventos inéditos na Baixada Santista, como o Seminário de Fashion Law e o primeiro Congresso de Direito Militar com a presença de ministros do Supremo Tribunal Militar. Parceria entre a OAB Santos e instituições europeias, começando por Portugal. E muita coisa importante ainda vem por aí.